Recibe gloria, Señor. Recibe gloria, Señor. Recibe gloria, Señor. Recibe gloria. Recibe gloria. Recibe gloria. Recibe gloria, Señor. Recibe gloria. Oh, so papa, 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 oh, so papa, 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 oh, papa, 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 papa. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, santo. Santo, santo. Santo, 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 santo. Oh, so roba ba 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 sa ra ba ka ba roba ba ba sa. Oh, roba ba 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 sa ra ba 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 sa. Abre os céus, Senhor, abre os céus, vem sobre nós, vem sobre nós. Vem sobre nós, vem sobre nós. Vem sobre nós, vem sobre nós, vem sobre nós. Vem sobre nós, vem sobre nós, vem sobre nós. Vem sobre nós, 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 Senhor. Oh, chicarra, vem sobre nós, vem sobre nós, vem sobre nós, vem sobre nós, vem sobre nós. Vem sobre nós, Senhor, vem sobre nós, vem, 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 Senhor, vem, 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 vem sobre nós, vem sobre nós, levanta-nos, Senhor, levanta-nos, levanta-nos a níveis mais altos, a níveis mais altos, a níveis mais altos, Senhor, levanta-nos, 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 Senhor, levanta-nos, levanta-nos, Senhor, levanta-nos, não estamos conformes, não estamos conformes aonde estamos. Levanta-nos, Senhor, levanta-nos, levanta-nos níveis mais altos, a níveis mais altos, Senhor. Oh, rabá, babá, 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 levanta o nosso espírito, Senhor. Levanta a nossa fé, levanta o nosso espírito, Senhor. Levanta o nosso espírito, Senhor. Oh, chorro, babá, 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 babá. Ixa, rabá, babá, babá, saqui, rabá, xé, rabá, babá, cando, rabá, babá. Oh, roba basa, raba baba basica, raba basendo, roba baba sherra baba baba. Oh, levántanos, Señor, levántanos, levántanos, Señor. Oh, ki barra basando ro. Oh, baba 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 sique reba raba sa la raba she. Oh, roba baba baba sara baba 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 baba. Oh, so roba mama baba sara basenda rakenda raba she. Oh, roba baba basa ta carra baba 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 sa. Oh, corroba senda ra candere scenda ra bala kenda ra bala era bara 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 bara. Oh, roba baba si carra baba baba baba. I carra basando roba la ra bara scenda ra baba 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 sa. Santo, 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 santo. Oh, coto baba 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 senda ra bahe. Oh, roba candara baba basse, araba baba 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 se. Roba baba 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 sara baba baba shikara baba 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 sara baba kindara baba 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 baba. Oh, santo, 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 santo.
Oro baba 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 sara bakinda rabashara baba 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 sara bara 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 basanda. Oro bakinda rashet sara baba baba baka. Santo, santo, santo. Oro baba baba basanda rabasanda. Oro baba basara baba baba sara. Oro baba kanda rabasata rashikara baba baba. Abre un nuestro entendimiento, abre un nuestro entendimiento, abre un nuestro entendimiento, abre un nuestro entendimiento. Diga conmigo, abre un meu entendimiento, Señor, abre un meu entendimiento, Señor, abre un meu entendimiento, Señor, abre un meu entendimiento, Señor. O que xenda rabajato co babababasa. Oh, roba baba baba si que chata roba baba sa. Oh, santo, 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 santo. Podes tomar o teu lugar. Vamos abrir a escritura no livro de Efésios, capítulo 3. E versículo 8 diz: a mim, o menor de todos os santos, me foi dada esta graça de pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo e manifestar qual seja a dispensação do mistério desde os séculos oculto em Deus que criou as coisas, para que pela igreja a multiforme sabedoria de Deus se torne conhecida agora dos principados e potestades nos lugares celestiais. Aleluia. A mim, o mais pequeno dos apóstolos, me foi dado pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Diga comigo, o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Diga outra vez, o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Diga outra vez, o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Diga outra vez, o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. O evangelho das insondáveis riquezas de Cristo é o evangelho muito mais poderoso do que a gente ouve hoje. Temos ouvido falar muitas vezes, pregar o evangelho, o amor de Jesus vindo a gente, o Senhor salvando pessoas, limpando os nossos pecados, e a maioria das pessoas ficam nesse nível. Já terminando de falar? Mas o evangelho é muito mais que simplesmente Deus te ama, Deus quer transformar a tua vida, Deus quer te curar de uma doença, Deus quer arranjar a tua família. É um evangelho de insondáveis riquezas. Insondáveis riquezas quer dizer que não tem fundo. Quer dizer que entre mais e mais e mais você vai na profundeza de Jesus, mais e mais e mais vai encontrar. A maravilha do evangelho é que a gente pode chegar a conhecer a Deus.
Esta é a vida eterna, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem tens enviado. Amém. Que te conheçam. Conhecer a Deus é diferente de conhecer a Escritura. Eu posso conhecer muita Escritura. Eu posso ser maestro das Escrituras. Eu posso conhecer o hebreu tudo, o grego tudo, e não conhecer a Deus. Conhecer a Deus é algo que acontece no nosso espírito. O Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. E ontem falávamos como o diabo tem cegado o entendimento da gente, para que não resplandeça o Evangelho da glória de Jesus Cristo. O diabo não se importa se a gente conhece muita Escritura. Isso não faz mal ao diabo. Mas aquele que conhece a Deus, aquele que conhece, que sabe entrar nas riquezas de Deus, este é aquele que vai manifestar aos principados e às potestades nos lugares celestiais a riqueza da glória de Jesus. Anunciar às potestades, aos principados, as insondáveis riquezas de Cristo, não é falar, não é fazer uma declaração aos poderes das trevas do que Jesus tem feito. É algo que os poderes das trevas têm que ver em nós. O mundo espiritual é real. O mundo espiritual vê. O diabo olha para você e vê o que está formado em você e o que não está formado em você. Não é uma questão de doutrinas. Quem tem a melhor doutrina, quem sabe mais. No mundo espiritual há uns que vão projetar a glória do Senhor. E há outros que não vão projetar nada. Sabem muito aqui na cabeça. Tem muita teoria, mas não conhecem a Deus. Amém. Então, venha comigo a Colossenses, capítulo 1, versículo 27. O que são as insondáveis riquezas de Cristo? Versículo 26, o mistério que estivera oculto dos séculos e das gerações, agora todavia se manifestou aos seus santos, aos quais Deus quis dar a conhecer qual seja a riqueza da glória deste mistério entre os gentios, isto é, Cristo em vós, a esperança de glória. O mistério que estiver escondido, Cristo, o Senhor Todo-Poderoso, Filho do Deus vivente, vivendo em nós, Cristo em nós, é a esperança do mundo perdido. Não é quanto eu sei, é quanto eu conheço ao Jesus em mim. O Evangelho da glória de Jesus é a união entre o espírito do homem e o espírito de Deus. O que eu tenho que me esforçar? Se eu me tenho que esforçar em alguma coisa, é na união entre o meu espírito e o espírito de Cristo. Aqui é que estão as riquezas da sua glória. Aqui que eu posso manifestar nos lugares celestiais. Amém. E porque diz nos lugares celestiais? Porque eu que estou a dizer, o mundo espiritual vem. Amém. Não é mostrar aqui na terra somente. Tem que se mostrar. Tem que haver uma evidência espiritual no mundo espiritual, nos lugares celestiais, de que o meu espírito está unido a Jesus. É insondável a riqueza que eu posso ter quando começo a conhecer que Cristo em mim,
Cristo em mim, tudo o que Jesus é, está unido comigo. Paulo dizia, eu sofro dores de parto, até que o Cristo seja formado em vocês. Está falando de como esta união entre nosso espírito e o espírito de Cristo vai se formando, vai se fazendo cada vez mais forte. E as riquezas que ali estão, amém, todas as riquezas da sabedoria começam-se a manifestar. E como eu conheço ao Senhor, diz, venha comigo, o Salmo 119, 99. Compreendo mais do que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Conheço mais que todos os meus mestres, porque a forma em que eu estou aprendendo de Deus não é estudando e estudando livros e livros e livros. Eu começo a conhecer a Deus meditando nos seus testemunhos, entrando nesse nível em que o meu espírito começa a invadir todo o meu ser. Amém. Há um momento em que eu estou orando em línguas, por isso é tão importante. E sem o Espírito Santo nada podemos fazer. Nada podemos fazer. É tão importante a gente começar a entender que quando eu começo a falar em línguas, os momentos com o Espírito são os mais importantes da minha vida. Amém? O momento mais importante de um serviço cristão tem que ser quando o Espírito Santo está se mexendo. Quando o Espírito Santo está sobre nós, quando estamos falando em outras línguas e essas falando em outras línguas começam-me a introduzir a uma esfera diferente. Começa-me a fazer entrar numa dimensão diferente. Começa-me a entrar no mundo do Espírito. Muitas vezes pessoas ficam sem poder entrar. Falam, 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 mas não tem uma expectativa. Não tem uma expectativa. Eu vou entrar no lugar onde tu estás, Senhor. Cantamos e cantamos cantos. Eu quero entrar no teu lugar santíssimo. Mas não se trata de quanto eu canto. Quero entrar. Quero morar contigo. E entro ou não entro? Sou ou não sou? Estás comigo? E se não entras, não entraste. E o serviço passou em vão para ti. Encheste a tua cabeça de muito conhecimento, mas não entraste no lugar onde se entra na esfera do milagre, na esfera onde todas as coisas acontecem. Tens que levantar essas línguas, tens que levantar a tua oração espiritual até que entres na esfera onde todas as coisas são possíveis. Amém? E não paro, e não paro, e não paro. E é um segundo em que deixo de estar neste lugar e entro numa paz. Entro num lugar onde começo a ver, a sentir tudo diferente. Os problemas ficaram lá embaixo. É assim, uma vez o Senhor me deu uma visão da mulher de Apocalipse 12, e como diz que o dragão vinha detrás dela para devorá-la, amém, e diz que as asas da grande águia vieram e levaram a mulher ao lugar que o Senhor tem preparado para ela. E estas asas são as asas do Espírito, o voo do Espírito. Que quando o dragão, as circunstâncias, os problemas da vida, as doenças
La carencia, tantas cosas que a gente sufre, comienzan a perseguir para te devorar. El dragón quiere te devorar. Los problemas quieren te devorar. A depresión quiere te devorar. Tristeza quiere te devorar. Medo quiere te devorar. Problemas, dívidas quieren te devorar. Mas el Señor te ha dicho: tengo dado de las asas da grande águia. As asas da grande águia. É o teu espírito unido ao espírito de Jesus. E tens que te montar nessas asas dessa águia. E é um segundo que tu estás orando. E que estás orando. E estás orando. Entre mais estás orando nas línguas do espírito, a tua mente começa a se acalar. É tão importante fazer calar a mente. A mente é... o timão que te leva de um lugar a outro. Aqueles que navegam nas suas mentes são levados por todo o vento de doutrina. Ah, já disseram isto num congresso, já disseram isto no outro congresso. O que é que eu faço? A tua mente está sendo levada por todo o vento de doutrina, porque não estás assentado nos lugares espirituais onde tens que estar assentado. Amém. Mas quando aprendes a calar a tua mente, até o Espírito que está dentro de ti, Cristo em ti, a esperança da glória, começa a invadir a tua mente. A tua mente que, como diz o Evangelho, era inimiga de Deus. A nossa mente é inimiga de Deus. A mente que não sabe, uma mente natural, é inimiga de Deus. E não estou só falando daqueles que têm maus pensamentos impuros, sexuais, aquilo que seja. Estou falando de uma mente que está acostumada a fazer as coisas de uma forma natural. Isso é inimizade com Deus. Não os conformeis a este mundo, senão renovaos no espírito da vossa mente. Não conformeis a este mundo. Ah, não, eu quero ser como são os do mundo. Quero fazer, vestir-me como os do mundo, cantar como o mundo, ter a glória deste mundo, fazer um grande espetáculo como o mundo. Não os conformeis a este mundo. Nisso vocês são inimigos de Deus. Há caminhos melhores. Há caminhos melhores. Eu não tenho que disfarçar de diabo para evangelizar uma juventude. Jesus nunca se disfarçou de diabo. E hoje pensamos que se me ponho brincos aqui e brincos no nariz, me vesto como demônio, então vou ter o poder para alcançar uma juventude. Mentira do diabo. Nem vai ser alcançado você, nem vai alcançar a ninguém. Podes encher muitas igrejas, mas nunca os vais levar ao conhecimento da riqueza, da glória de Jesus Cristo. Porque o reino de Deus nada tem que ver com este mundo. E o poder que transforma o mundo, o poder que transforma o mundo, não é a aparência física, sino a manifestação do Espírito e do poder de Deus. E quando um garoto está preso nas drogas, preso pelo diabo, e vê a luz, e vê a glória de Jesus Cristo, não precisa ver brincos. Precisa ver a glória de Deus. Precisa ver a glória de Deus entrando nos lugares de escuridão. E os demônios fugindo, porque a presença que está em você faz fugir todo demônio. Técnicas de homens não levam ao conhecimento da glória de Deus. Podemos trazer muitas pessoas à igreja. A igreja mais grande da Europa está cheia de jovens
todos com brincos, tatuagens, vestidos de diablos. E você fala com eles e estão mais perdidos que o mundo. Não tem vida neles. Tem palavras evangélicas, mas estão oprimidos pelo diabo. Não tem poder em contra da enfermidade. Não tem poder em contra da depressão. O evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Não há um poder maior. Não há um poder maior que Cristo em você falando, Cristo em você manifestando-se, Cristo em você partindo as cadeias, partindo as fortalezas do diabo. Isso é o que muda um mundo perdido. Isso eu tenho que conhecer, porque a voz deste mundo, as vozes, falávamos disso na primeira noite. As vozes que se ouvem são tão fortes. A preocupação, o estresse, a depressão, a pressão do mundo em que a gente vive é tão forte que se você não passa tempo conhecendo a Deus, entrando numa esfera onde tudo é possível. Diz a palavra, quando o Espírito de Deus venha. Vem comigo. Isaías 32. Versículo 15. Até que se derrame sobre nós o Espírito lá do alto. Então o deserto se tornará em pomar, e o pomar será tido por bosque. Olha como o Espírito Santo, quando vem, não é só falar em línguas. Quando o Espírito Santo vem, torna tudo. Quando o Espírito venha do alto, então o deserto se tornará em pomar. Pastor, eu vivo em desertos. Eu não posso sair do deserto. Eu falo tanta língua, mas não posso sair do deserto porque não conheces a Deus. Conheço mais que todos os meus mestres porque medito nos teus testemunhos. Me monto nas asas da águia. Começo a orar, a calar a minha mente até que eu sinto o meu espírito entrando em outro lugar. Um lugar de paz, um lugar onde tudo é possível, um lugar onde se ouve a voz de Deus, um lugar onde posso olhar ao Senhor face a face. Então, medito, aí é onde estou olhando, aí é onde estou vindo a grandeza do meu Senhor, aí eu estou vindo as riquezas da sua glória, aí estou vendo o Senhor como desfaz na sua mão todo demônio. E olho, e olho, e olho como o inferno tem medo daquilo que estou vindo. Como o inferno se desfaz na presença grandiosa de meu Deus. Como nessa glória onde o coração de Deus se manifesta, o seu amor começa a sair e começa a invadir o meu ser. Começa a absorver toda a dor. Porque quando estás diante desse amor tão grande, não há dor desta terra que possa continuar. Não há pena neste mundo que possa continuar. Medito nos teus caminhos, olho para ti fazendo novas todas as coisas, olho para ti. A primeira vez que eu fui levada ao terceiro céu, vi o Senhor, e o Senhor estava envolto em fogo, e seus olhos eram fogo, e as suas mãos eram fogo. E olhava para mim e veio tão perto de mim.
e se pôs assim perante de mim e disse: veio na igreja, olho com olho, boca com boca, mão com mão, coração com coração, sobre a minha igreja. Então, quando ele fez isso, o fogo dos seus olhos encheu os meus olhos. O fogo do seu coração saiu do seu coração e encheu o meu. O fogo das suas mãos saiu das suas mãos e encheu as minhas mãos. E todo o meu corpo se fez um com Jesus. Há tanta doença, tanto mal sobre a terra. Tanta doença na igreja, porque estamos alheios de Jesus. Pensamos em Jesus aqui, com doutrinas. O que é que eu tenho que fazer, Babilônia? Mas o conhecimento que vem desse contato íntimo. Amém. Onde eu vejo como os órgãos de Jesus se fazem um com meus órgãos. Eu me lembro em 1997, quando o Senhor chamou-me para subir o Monte Everest. O diabo mandou-me uma enfermidade do coração. E fui para o médico e disse: eu preciso saber se na minha condição eu posso subir a altura. E o médico me disse: de maneira nenhuma, você não pode subir a altura. Se você sobe a altura, você morre. Eu olhei para o diabo. Eu disse: diabo mentiroso, tudo que sai da tua boca é mentira, pai de mentira. E se eu não posso subir com o meu coração, certamente posso subir com o coração de Jesus, porque se ele me chamou a subir, eu subo. Louvado seja o Senhor. Então comecei a entrar nela. Comecei a entrar, a conquistar o coração de Jesus. Não com três palavras: Senhor, eu faço o teu coração, o meu coração. Saia dessa forma de fazer as coisas, não serve para nada. Tem que entrar no âmbito, na atmosfera do Espírito. Até que eu vi o coração do Senhor fazer-se um com o meu coração. Então não tive dúvida nenhuma que eu podia subir e subir. A glória seja para Deus. O diabo não tem poder. Aquele que mora no segredo do Onipotente, no lugar secreto, e chama-se segredo, porque cada vez que você entra além, é diferente. Não é uma fórmula. É um lugar que você tem que descobrir cada vez. Senhor, estou à procura desse lugar. E quem mora nesse lugar, amém, nenhum mal virá a ele. É nessa morada, é nesse lugar de intimidade, onde você começa a fazer cada órgão do Senhor o seu órgão. Mas eu tenho os pulmões que não me servem. É que eu tenho o fígado que não me serve, é que a minha perna não me serve. Os seus órgãos não pertencem ao diabo. De uma vez por todas, eu falo ao inferno: os órgãos dos filhos de Deus não pertencem ao inferno, pertencem ao Senhor Todo-Poderoso. Medito nos teus caminhos, até que entro na esfera do milagre. Começo a ver em ti o poder que sai das tuas mãos. Começo a ver em ti o poder criativo que sai do teu trono, da tua voz. E vejo como
O órgano enfermo comienza a se transformar, comienza a tomar de ese poder, porque donde yo estoy conectada, ligada con el Espíritu de Dios, ahí el poder comienza a vir desde el Espíritu de Jesús hasta mi espíritu y comienza a invadir o meu cuerpo todo. Vejo, vejo el poder con que las cosas fueron feitas. Conheço mais que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Vejo o teu poder, passo o tempo meditando no teu poder, olhando o teu poder. Cada órgão tem que ser dado a Jesus. Senhor, faz os meus pulmões os teus pulmões. Faz as minhas pernas as tuas pernas. Faz a minha mente a tua mente. Amém. Mas não numa atitude passiva. Aí não faço nada, só espero que Ele faça tudo. Não. Eu me meto com Ele. Eu entro nele. Até que eu tenha. Até que a violência de alguém que não para. Violento é aquele que persevera, que não para, que não para, que não para. Até que entrou no ambiente. Entrou na atmosfera. Onde todas as coisas são possíveis. E então vês o órgão que vem do céu e começa a se fazer um com o órgão doente. Santo, santo, santo. Vem comigo a segunda dos Coríntios, capítulo 5. Oh, o Senhor está aqui. Oh, o Senhor está aqui. Santo, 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 as asas da águia estão aqui. Poderoso é quem fala, poderoso é quem vive em mim. Eu vou fazer uma teologia aqui. Eu gosto de desfazer teologias. Porque quando você está ao pé do Senhor, se desfazem muita teologia. Santo. Temos estado falando que o espírito do Babel quer que todas as coisas sejam no futuro. A mentira do diabo é o reino de Deus. Você vai entrar no reino de Deus quando você morra. Aqui vai estar doente, aqui vai ter todo tipo de dores. Não, aqui temos que seguir tendo todo tipo de dores. Por que se o Senhor levou as nossas dores? Por quê? Temos que estar em todas essas aflições. Se o Senhor levou-as. Mentira do diabo, tudo é no futuro. E nesta teologia babilônica é que o diabo tem ensinado. Os homens procurando uma teologia. Versículo 1. Sabemos que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos de parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna nos céus. Onde estão os céus? Alguém diga-me onde estão os céus. Põe a sua mão aqui. E aqui está o céu. Céus e terra são um em Jesus. Evangelho das insondáveis riquezas de Jesus Cristo. Amém? Temos uma casa, não feita por mãos, eterna nos céus. É por isso, neste tabernáculo, gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Neste tabernáculo, gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Se você tem que ser revestido da sua habitação celestial, tem que ser neste mundo, não é? Não é quando você morre. Senão, para que geme? Para ser revestido. Se todavia formos encontrados vestidos e não nus,
Sabe quanto cristão há nu? Ah, eu tenho o evangelho da salvação. Estás nu. Se a tua habitação celestial não fosses revestido dela, estás nu diante do Senhor. Ora, este é Paulo falando. Paulo disse que ele tem que gemir para não ser achado nu. Não, ele tem as vestiduras, as vestimentas da salvação. Ele tem as vestimentas brancas da salvação. Ele foi salvo, limpado pelo sangue do Senhor. Mas disse, eu tenho que gemer para ser revestido da minha habitação celestial. Aquele que tem as vestiduras da salvação está gemindo para que essa habitação celestial venha vesti-lo. Pois, na verdade, os que estamos neste tabernáculo gememos angustiados, não por querermos ser despidos, mas revestidos para que o mortal seja absorvido pela vida. Os que estamos neste tabernáculo gemimos com angústia, diz quem? Paulo. Paulo está falando isso. Paulo está gemindo com angústia. Eu quero ser revestido. Amém. E tem que entrar num trabalho espiritual, gemendo com angústia, até que você comece a formar essa habitação celestial que já foi preparada por Jesus para que você seja revestido dessa habitação celestial. E quando você é revestido dessa habitação celestial, todo o que é mortal começa a ser absorvido por essa habitação que é Jesus em você, Cristo em você, formado, absorvendo toda dor, absorvendo nele toda dor do coração, absorvendo toda doença, tudo que é mortal, todo pensamento de morte, todo pensamento de depressão, começa a ser absorvido pela vida. O evangelho diferente, o evangelho que vai nos levar onde a religião ainda não pode levar-nos. E falamos. Eu tenho uma relação com o Senhor. Quantos realmente têm uma relação com o Senhor? Uma relação quando você pode olhar seus olhos, uma relação em quando você pode se sentar na mesa com ele. Somos ricos, não temos necessidade de nada. E o Senhor diz: eu os vejo pobres, desventurados, nus. Compra de mim ouro refinado. Compra de mim as vestiduras de um tabernáculo celestial, para que não sejas achado nu. E aos que vençam, põe colírio nos olhos, para que vejas as coisas que não se veem, as riquezas insondáveis que é Cristo em vós, manifestando-se, Cristo em vós falando, Cristo fazendo-se um com você. Por favor, silêncio. Isso é um demônio. Isso é um demônio. Por favor, tomem conta dessa mulher. Se fosse o Espírito de Deus, escalaria. Porque o espírito dos profetas está sujeito aos profetas.
e a ordem na casa de Deus. Mas quando um demônio quer se mostrar, interromper, então faz essas coisas e parecem línguas. Rejeite esse espírito, minha querida, rejeite esse espírito, porque o verdadeiro vem sobre você agora. O verdadeiro vem sobre você agora. O amor do Senhor está sobre você agora, para entrar na verdade de Jesus Cristo. Santo. E os vencedores eu lhes darei que se sentem a comer comigo. Eu sentarei comigo no meu trono, como eu estou sentado com meu Pai no seu trono. Quando deixamos de pensar que somos ricos porque temos muita doutrina, quando deixamos de pensar que sou rico porque tenho uma igreja de 100 mil pessoas, quando deixo de pensar que sou rico porque tenho uma casa de $1 milhão, mas não tenho uma habitação, quando a tristeza vem, a tristeza apanha o coração, quando a depressão vem, a depressão apanha o coração, quando as vozes do mundo começam a intimidar, o coração se intimida, porque estamos nus. Não queremos ser despidos, mas revestidos, para que o mortal seja absorvido pela vida. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto, otorgando-nos o penhor do Espírito. Temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que, entanto no corpo, estamos ausentes do Senhor, visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Entretanto, estamos em plena confiança, preferindo deixar o corpo e habitar com o Senhor. Ora, aqui é onde os teólogos se fazem confusão. Mientras que estamos no corpo, estamos ausentes do Senhor. Poderia Paulo pensar o mesmo que diz: Cristo em nós, a esperança de glória. Nele somos, nele andamos, nele temos existência. Quem se tem unido ao Senhor é o Espírito com o Senhor. Não vindo as coisas que se veem, mas as que não se veem. Poderia Paulo, que está falando do Evangelho da glória, do Evangelho de estar unidos com Jesus, de ouvir a Jesus, na mesma epístola dos Coríntios escreveu que onde está o Espírito do Senhor, temos liberdade para olhar a face descoberta, a glória do Senhor. Estaremos ausentes do Senhor? O que dizer outra coisa? Quando estamos entonizados com este mundo, amém? Não estamos na realidade espiritual do reino. Mas quando estamos entonados com a realidade espiritual do reino, então estamos presentes nele. Amém. Quando eu acordo de manhã, amém, talvez estou no chuveiro, talvez estou a pensar as coisas que vou fazer nesse dia, pode ser que esteja ausente nesse momento no Senhor. Disse, portanto, mesmo que estemos presentes, por isso que também nos esforçamos, quer presentes, quer ausentes, para lhes sermos agradáveis. Se estivesse falando de uma realidade depois de mortos, uma vez que você já está no céu morto, você não pode se esforçar para lhes ser agradável, você já é agradável porque já foi transformado na glória de Deus. Então não se pode esforçar para ser-lhe agradável. Amém? Mas talvez eu vou no carro, estou pendente, porque é muito tráfego, estou buscando uma saída na rua.
Nesse momento estou neste mundo. Estou operando neste mundo. E mientras estou operando neste mundo, estou procurando ser agradável. Está comigo? Presentes, revestidos dele. Presentes, quando começo a calar a minha mente e começo a entrar na presença dele. Presentes, quando a realidade espiritual do reino de Deus começa a transportar. Amém. Aproveito para dizer isto aqui em São Paulo, porque São Paulo é uma das cidades mais grandes do mundo. E eu venho da cidade mais grande do mundo, que é a cidade de México. E sabe qual é um dos milagres mais fáceis na cidade de México? Ser transportados de um lugar ao outro, com carro e todo. Eu comecei a ensinar isto no México. Disse, Senhor, eu não tenho tempo para ir daqui para lá 2 horas, daqui para lá 2 horas. Já perdi o dia inteiro no tráfego. Não tenho tempo para isto. Eu tenho muita coisa que fazer para o teu reino. E o Senhor me disse, e por que tens que andar no tráfego? Por que tens que perder 2 horas? No meu reino não há tempo. Não ensinou isso, Emerson? No reino não há tempo. Então por que você tem que perder 2 horas? Ausentes do Senhor, você perde 2 horas no tráfego. Mas presentes no Senhor. E o Senhor ensinou-me. Diz, quando você entra no carro, você vai dizer, Senhor, eu entro no teu tempo. E toma um bocadinho de tempo para entrar no meu tempo. Põe o relógio de lado. Não olhe para o relógio, nunca mais. Em toda a travessia, nunca mais olhe para o relógio. Se vai com alguém, fale com esse alguém. Se vai sozinho, adore. Não pense no tempo, nunca mais. E você vai no carro, e num segundo, você vai estar em outro lado, com carro e tudo. Eu tenho tantos milagres. Eu tenho tantos milagres. Porque aprendi a entrar na esfera do milagre. A esfera do reino de Deus. Onde presentes ao Senhor, tentamos, nos esforçamos para ser-lhe agradável. Todas as coisas que são da fé, dão glória ao Senhor. Amém. Eu estava com o Ronnie Chaves. O Ronnie pode contar essa história. Ele disse, eu quero conhecer o país de México. Íamos ir a Guadalajara, que é país, umas 6 horas de caminho em carro. Ele disse, não vou tomar um avião. Vamos de carro. Mas a volta, tinha pregado tão tarde a noite anterior. E acordou muito tarde o Ronnie. E então eu digo, Senhor, ele não vai chegar ao aeroporto. E o Ronnie temos é uma viagem de 6 horas. E só temos 4 horas para chegar ao seu voo. Precisamos de um milagre tão grande aqui. Digo, mas tenho boas novas. Um dos milagres que o Senhor faz na minha vida é a transportação com carro e todo. E olhou para mim. É verdade, isso é verdade, digo. Digo, dá-me o teu relógio. Dá-me o teu relógio, porque estou a ver que você não acredita. Dê-me o teu relógio. Dê um relógio. Digo, agora dorme, porque você está muito cansado. Eu me encargo do resto. Disse, Senhor, entramos no teu tempo. Então, entrei no tempo do Senhor. E comecei a lavar o Senhor. Parei na, como se chama, quando cobra, o caseta de cobro? Pedágio. Paguei o primeiro pedágio do primeiro estado. E quando paguei o segundo pedágio, era o pedágio da Cidade de México. E um trajeto de 6 horas, fizemos em 2 horas. E o Ronnie chegou, disse, não podemos ir de shopping. Temos tempo para ir de shopping. Eu quero comprar umas coisinhas para minha família. Eu gosto disso.
Vamos de shopping, Ronnie, vamos de shopping. Revestidos, revestidos, revestidos da nossa habitação celestial, onde tudo é possível. Ao fim do ano passado, eu descobri um tumor na minha matriz. E disse, isto é uma mentira do diabo. O que é que isto tem que fazer aqui? Isto é totalmente ilegal. Eu disse, eu não me vou afligir. Eu não vou ir ao médico para ver que medicamentos me dá. Não. Eu conheço um caminho melhor. Por isso escrevi o livro da Santa Ceia. Porque quando você aprende o que está nesse livro, sua vida nunca mais vai ser a mesma. Você nunca vai ver enfermidade outra vez na sua vida. Amém? Serão os 20 reais melhor investidos na sua vida. Alabado, louvado seja o Senhor. Então fiz o que eu faço. Entrar na presença do Senhor. Tomar o pão. Conheço mais que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Então comecei a ver o pão. Até que o pão começou a se transformar nas pisaduras do Senhor. Uma realidade invisível que invadia os meus olhos naturais. E quando vi as pisaduras do Senhor nesse pão, então comi delas. E comi a minha saúde, porque tudo foi comprado por preço da cruz. Não há um medicamento, não há um antibiótico, não há um anti... Como se chama? Já nem me lembro como se chama. Antihistamínico, não, este antihistamínico, não, que te quita dores, como é que te quita anti-inflamatório, analgésico. Não há nada que se compare com o poder que sai desse pão impregnado do reino de Deus. E quando eu como, não há quimioterapia mais poderosa que o poder de Deus que está contido nesse pão. E eu tomei e aquele tumor se desfez, porque não podia permanecer no meu corpo. Santo, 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 a doença não pode permanecer no edifício não feito por mãos, mas feito por Deus Cristo em nós, a esperança da glória. E quando formos revestidos, todo mortal é absorvido pela vida. O Evangelho, o mistério das insondáveis riquezas do Senhor. E isto é muito melhor que pôr argolas no nariz e ir dizer ao mundo, o Senhor transforma. Não tens um analgésico para mim? Estou com muita dor de cabeça. Só entrei à tua casa, tenho dor de cabeça. Dá-me um analgésico. Venho te falar de um Cristo vivo. E aquele com as drogas disse, sim, de verdade? E por que me está pedindo uma droga? São drogas. Não? Não? O Evangelho das riquezas insondáveis de Jesus. Por que não treinamos a nossa igreja a entrar no reino de Deus? Passe mais tempo no Espírito com seus discípulos, ensinando-lhes todas as palavras gregas. Vai fazer muito melhor
que saber hebreu. Aventurado, bem-aventurados que sabem hebreu, não está contra disso. Ontem, talvez alguns receberam o hebreu. Estou falando de outras coisas. Você sabe do que estou a falar? Quantos sabem do que estou a falar? Em lugar de passar horas e horas e horas a ver como é o sermão que eu vou fazer para a igreja, porque não entra na esfera do milagre, e começa a ver o Pedrinho transformado, a Maria transformada, a Joaquim transformado, a cada um dos seus discípulos sendo cheios. Pare aí até que a glória de Deus venha sobre eles. E quando vá à sua célula, passe tempo com eles, na presença de Deus. E aquilo que você viu no Espírito vai começar a descer sobre os seus discípulos. Eles vão começar a ver algo mais que palavras que muitas vezes nem você acredita. Vamos pregar hoje que Deus nos tem dado toda a autoridade. No dia seguinte, estão todos aflitos porque não têm dinheiro. Para que pregou isso? Para que pregou isso? Se nem acreditou em você. Se você não acredita, poderá transformar alguém? Ensina a teu povo a entrar no Espírito. Vou te romper outra estrutura. Como cresceu a igreja primitiva? Eles não tinham Bíblias. Quando Pedro diz: ansiar primeiramente o leite espiritual não adulterado, que é a palavra de Deus, eles não tinham Bíblias. Como podia alguém dizer: anela o leite espiritual não adulterado, e agora que você vai para a sua casa, não tem Bíblia? O que vai fazer você? Vai morrer. Coitado do bebê, vai morrer. Porque ninguém tinha os rolos. Rolos, chamam rolos? Tinhas que ser um rabino muito importante para ter rolos. Nem mesmo Pablo podia andar com os rolos. Não estava na prisão e escreveu: por favor, mande-me os rolos, que estou aqui falando a toda esta gente e não tenho rolos. Então, se Pablo mesmo não tinha rolos, não podia dizer às pessoas: ansiar o leite espiritual não adulterado, que é a palavra de Deus. E depois mandava todos: e aonde está? Ora, todavia em Jerusalém tinha sinagogas. Mas na Índia, quando Andrés foi para a Índia, quantos rolos levou? Quando Agostinho encheu a África, todo o norte do África o encheu com o Evangelho, quantos rolos levou? E ele pregava: ansiado primeiramente o leite espiritual não adulterado, que é a palavra de Deus, para que por ela que crescais como filhos de Deus. E qual é essa palavra? É a palavra que vem do Espírito do Altíssimo, a palavra que vem sobre de ti, a palavra certeira. Quando Deus te fala, quando Deus te vai enchendo, quando o Espírito de Deus se vem sobre de ti e o conselho do Omnipotente vem sobre ti, a sabedoria do Altíssimo vem sobre de ti. Palavra que não te vai deixar ocioso, palavra que vai ser uma roca firme, palavra que vai ser uma espada para destruir os teus inimigos, porque vem do céu e teu espírito sabe que vem do céu. Como puderam ir para o circo romano a ser mortos pessoas que só tinham um mês em Jesus? Porque os treinaram a ouvir. A ouvir a palavra de Deus. E quando Nero se passeava para ver os cadáveres,
os cadáveres dos cristãos, olhava os cristãos todos rindo. Por que estavam rindo? Porque tinham lido muitos rolos? Porque estavam aí crucificados, porque estavam aí para ser queimados, e a palavra viva vinha sobre elas, e a palavra viva abria os seus olhos e olharam ao Jesus, porque a palavra viva dizia: não tenhas medo de quem pode acabar com o teu corpo, matar o teu corpo, porque eu tenho o teu espírito nas minhas mãos. Eles olhavam para o paraíso, havia vida na igreja primitiva. A igreja se multiplicava porque a única forma de ter a palavra de Deus é quando tomavam a comunhão. E nessa comunhão se manifestava a vida, se manifestava o Verbo de Deus. Santo, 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 santo. Temos tanta Bíblia e tão pouca vida. Às vezes é melhor guardar isto por um bocadinho, não muito. Bocadinho. Até que você comece a ouvir. Já que você começou a ouvir, então vá outra vez. Amém. Emerson. Emerson. Emerson vive na esfera do milagre. Não, é verdade. Eu tenho aprendido tantas coisas dele. Graças, Senhor, pelo meu marido. Amém. Vamos dar glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Seus olhos. Se o tecladista me pode acompanhar. Eu só queria terminar com algo. Escute esta palavra no seu coração. Até que se derrame sobre nós o Espírito lá do alto. Então o deserto se tornará em pomar, e o pomar será tido por bosque. O juízo habitará no deserto e a justiça morará no pomar. E o feito da justiça será paz, e o fruto da justiça repouso e segurança para sempre. O meu povo habitará em moradas de paz, em moradas bem seguras e em lugares quietos e tranquilos. Ainda que haja saraivada, caia o bosque ou seja a cidade inteiramente abatida. Bem-aventurados vós, os que semeais junto a todas as águas e dais liberdade ao pé do boi e do jumento. Quando venha o Espírito do Alto, quando venha o Espírito do Alto, tornará o meu deserto num pomar. Vem o teu deserto, porque o Espírito do Senhor está aqui. Quando venha o Espírito do Alto e se pose sobre mim,
em moradas de paz, em moradas de segurança, em moradas de paz. Há uma morada não feita de mão, eterna para mim. Ora, deixa que o teu espírito comece a procurar essa morada espiritual. Deixa. É um gemir silencioso, não tem que ser com muito barulho. É um gemir que vem de dentro. É um gemir que procura ser revestido até ter plenitude de segurança. A tua segurança não é um seguro médico. A tua segurança não é um seguro de vida. A tua segurança não é um seguro em contra de incêndios. A tua segurança vem porque moras no secreto do Altíssimo, porque tens feito o Senhor a tua morada. Nessa morada não há doença, nessa morada não há dor que prevaleça. É uma morada da alegria, é uma morada de saúde. Gememos para ser revestidos de nossa morada. Gemimos com angústia. Tenho que ser revestido, tenho que ser revestido, para que todo o mortal seja absorvido pela vida. O Senhor está a se manifestar agora. E vejo o Senhor e cada um dos seus órgãos está resplandecendo como uma gêmea preciosa. O Senhor te diz: faz. Meus órgãos, os teus órgãos. Se você está doente do coração, o coração do Senhor está vindo sobre você. É como um brilhante precioso, está radiando luz. Estás a fazer um com o seu coração. Faça um com o seu coração. Fígado, rins, veias, sangue. Há um torrente do sangue do Senhor. É como um torrente brilhantíssimo que está entrando em todo o seu corrente sanguíneo. Não há diabetes que possa resistir este sangue. Não há sida que possa resistir este sangue. É um torrente de vida. É um torrente tão luminoso que está desfazendo
está desfazendo todo tumor. É como uma corrente elétrica que sai do sangue e começa a eletrificar todo tumor. Olha como os tumores dentro do seu corpo estão se eletrificando pelo poder do sangue. Tão poderoso o sangue do Senhor. O sicatinha topineia, nicatolobaia tsekia raba shetu guba, neia topa papa saia que da raba papa. Uma pessoa com um problema cerebral. E veio os raios do poder do Senhor. A mente do Senhor é como uma eletricidade revolvente que está entrando dentro da sua cabeça. Checo pa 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 pa. Espíritos de esquizofrenia, espíritos de medo estão saindo. O poder está entrando na sua cabeça. O chicarra pa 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 pa. Toda mentira do diabo, todo espírito do diabo assentado na mente está saindo agora em nome de Jesus. Está saindo agora pelo poder do sangue. Oh, xarrapa, pa, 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 sai, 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 sai. Estou vindo, estão saindo, estão saindo, estão saindo, estão saindo, estão saindo, estão saindo. Oxi, pa, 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 pa. Irra, pa, pa, si, carraba, soto, pa. Estou vindo curas de doenças mentais. Pessoas com problemas mentais. De concentração, de fala, de coordenação motriz. Há cérebros que estão descendo do céu. Cérebros estão descendo do céu. O cérebro novo. É uma luz poderosíssima. Tem o resplandor de uma esmeralda. Está entrando no seu cérebro. O cérebro do Senhor. Está entrando no seu cérebro para fazer-se um com o seu cérebro. Amém. Amém. Tanto poder aqui. Oxa, que soba! Cheque tu baba baba saque ta raba baba baba sacata. Olhos, olhos, os olhos do Senhor são como setas de fogo que estão penetrando os seus olhos para curar toda a cegueira, toda a miopia, todo o estigmatismo. Todo glaucoma, oxe, que é o fogo. Os sonhos do Senhor estão se fazer um com seus olhos. Oh, claridão, oh, claridão, divina claridão, divina claridão, vem aos olhos, divina claridão, vem aos olhos, divina claridão, vem aos olhos. Divina claridade vem aos sonhos. O dona mãe na ia na ia na ia na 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 na. Estou vindo sair espíritos de esterilidade. Espíritos de esterilidade estão saindo agora. Espíritos de esterilidade estão saindo agora. Estou vindo completamente sistemas. Sistemas de reprodução sendo feitos novos agora. O poder criativo de Deus está fazendo novos. Trompas de Falópio está fazendo novos. Matrizes inteiras. Arrababalvários estão se fazendo novos neste momento. Órgãos de reprodução, homens e mulheres estão se fazendo novos agora, em nome de Jesus. O mortal, o mortal e a
absorvido pela vida. O mortal é absorvido pela vida. Gemimos, gemimos para ser vestidos e não ser achados nus. Gemimos pela nossa habitação celestial. Está absorvendo, está absorvendo o mortal. Venha. Há uma água. Há uma água que está descendo do céu. E tem uma cor de um safiro e de uma esmeralda. E está entrando na mente espiritual. E vejo que está lavando. Há como pedras, como carbones. Carbões que estão nas mentes. São pedras de endurecimento. Coisas que se têm endurecido. São como estruturas. Mas estou ouvindo-as como se fossem carbões que estão dentro do pensamento espiritual. Estão como bloqueando. E esta água começa a lavá-las. Estão indo. Estão indo. Estão indo. Estão indo. Estão indo. É uma água viva. É a água viva que está lavando. Que está lavando a mente do teu espírito. Está lavando a mente do teu espírito. Está lavando a mente do teu espírito. Os milagres também estão acontecendo do outro lado, no anexo. Estão vindo também sobre vocês. Estão vindo sobre vocês. Há uma claridade mental. Há uma claridade mental. Vão começar a ver a vida de outra maneira. Vão começar a ver a sua relação com Cristo de outra maneira. Força do Senhor. Sabedoria do Senhor. Sabedoria do Senhor. E diz o Senhor, esta água que está descendo, está regando as sementes que eu plantei neste congresso. E vão crescer. E vão crescer. Tudo o que eu falei, disse o Senhor, neste congresso, vai crescer. Sente as águas. Sente as águas do Senhor. Bem-aventurados os que semeiam nestas águas. Bem-aventurados os que semeiam nestas águas. Há uma pessoa que vinha com os brônquios. Vejo os brônquios assim como pretos. Uma luz do alto está entrando nos seus brônquios. Estão se curando agora. Brônquios, pulmões. Estão sendo limpos. Vejo brônquios resplandecentes. Vejo pulmões resplandecentes. Shoot the
você. Presentes. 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 Presentes em ti. Somos transformados. Conosco mais que todos os meus mestres, porque medito nos teus testemunhos. Assim é que você conhece o Senhor. Assim é que se vai formando aquilo que não poderá ser destruído, aquilo que não pode ser avalado por doutrinas. The Lord wants me to exhort many of you. Many of you are in the valley of decision. Many of you over the last few days have heard things that have shaken you. The Lord is telling me to tell you, the Comforter is here. And your confidence needs to relax inside of the Holy Spirit. Your confidence needs to be in the Holy Spirit. Tua confiança precisa estar no Espírito Santo. Many of you are doing things you know you shouldn't do. Muitos de vocês sabem que estão fazendo coisas que não deveriam estar fazendo. Stop, don't do it anymore. Parem, não façam mais. The same way Jesus told the lady, go and sin no more. Da mesma maneira que Jesus foi e disse para a moça, a mulher, vá e não peques mais. That's what the Holy Spirit is saying now. É o que o Espírito Santo está falando agora. Many of you are in relationships you shouldn't be in. Muitos de vocês estão em relacionamentos que não deveriam estar. Leave those relationships. Saiam desses relacionamentos. Trust the Holy Spirit. Confiem no Espírito Santo. You've been exposed to things that are seeds right now in your hearts. Vocês foram expostos a coisas que agora são sementes em seus corações. And the only way those seeds are going to become rooted inside of you. E a única maneira dessas sementes se enraizarem em vocês. Is for you to start to reproduce thanksgiving inside of yourself. É que vocês comecem a reproduzir ações de graças. Your thanksgiving will produce the rain and the fertilizer for those seeds to grow. Essas ações de graças produzirão a chuva e o fertilizante necessário para a semente crescer. The fruit of your lips
giving praise and thanksgiving. O fruto dos lábios dando louvores ao Senhor em ações de graças. That's the worship heaven wants to hear. Esta é a adoração que os céus querem receber. And that's what will bring heaven into your life. E é o que trará aos céus para o seu coração, sua vida. Don't listen to the words of condemnation from the devil. Não ouçam mais as palavras de condenação vindas do diabo. And the way you avoid hearing those words, e a forma como você tem ouvido essas palavras, is you start loving one another. É amando uns aos outros. Para parar de ouvir, comecem a amar uns aos outros. Start putting your self-interest to the back. Comece a colocar os seus próprios interesses para trás. Look for someone else with a problem and go help them. Procure mais outra pessoa com um problema e vá ajudá-los. Sacrifice your own life for someone else. Sacrifique sua própria vida por outra pessoa. You'll be amazed how fast you'll grow in the kingdom of God. Você se impressionará com quão rápido você crescerá no reino. Amen. Então, aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Aleluia. Aleluia. Thank you, Lord. Tomas pelas mãos e eu vou entrando em novo nível com o Senhor. Tu me tomas pelas mãos. Pelas mãos e eu vou entrando em novo nível com o Senhor. Tu me tomas pelas mãos. Amor, vou entrando em novos níveis com
Que é meu, te dou tudo que é meu, recebo o que é teu, recebo o que é teu, te dou tudo que é meu, recebo o que é teu, te dou tudo que é meu, recebo o que é teu, vem amado meu. Vem amado meu, homem, vem amado meu, vem amado meu, vem amado. Se é o teu clamor, erga a voz e diz: vem amado meu, vem amado. Se é o teu clamor, vem amar, vem amar. Se é o desejo do teu coração, diz: vem amar no meu, vem amar no meu, vem amar no meu, vem amar no meu. Homens, adorem nas línguas do Espírito, rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. O Consolador está aqui, sua vida enche as nossas vidas. Mulheres cantam, sua vida enche as nossas vidas, sua cura e seu poder vem sobre nós. Seu amor inunda o nosso ser.
sua imagem e semelhança. Aleluia, oh, aleluia, aleluia. Amém. Os homens cantam aleluia. Vamos, varões. As mulheres nas línguas do Espírito dão graças pelo poder sobre nós. Por sua vida e nossa vida. Por sua cura e sua graça. Por seu amor e seu perdão. Oh, aleluia. Vamos, varões. Vamos mais alto, homens. Aleluia. Oh, aleluia. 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 Amém. Amém. Homens. Vamos mais alto. Aleluia. Vamos mais vivo, mais forte. Aleluia. Oh, cantar. Amém. Amém.
Amém. Aleluia. Aleluia.